الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim, no versículo 59 do Surat al-Isra, وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. Esta última parte do versículo 59 do Surat al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos dos sinais que Ele vai enviando de tempos em tempos. E estes sinais são marcos que devem merecer da nossa parte momentos de grandes reflexões, momentos de arrependimento, momentos de tomada de decisão, de mudança de comportamento. وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. E nós não enviamos os sinais senão para criar e provocar medo. E o medo, estimados irmãos, há medo benéfico e há medo prejudicial. O medo benéfico é aquele medo que te leva à mudança de comportamento, do mal para o bem. Leva-te a refletir sobre certas realidades que nunca deveriam desaparecer das nossas mentes, dos nossos corações. E o medo prejudicial é aquele medo que nos leva a cairmos cada vez mais para o abismo, no abismo dos erros. E hoje, Allah subhanahu wa ta'ala está a mostrar para o mundo inteiro mais um dos seus sinais, que é esta pandemia que está em voga, está a amedrontar a cada um de nós. E está a ter uma propagação muito rápida, mais do que os vírus do gênero tiveram no passado. Estamos a falar exatamente do coronavírus, estamos a falar do Covid-19. Perante esta situação, o que é que o Islã nos recomenda? Recomenda-nos a redobrarmos a nossa confiança em Allah. O que o muçulmano deve fazer é redobrar essa confiança, redobrar esse imã e cultivar este imã e saber que tudo aquilo que Allah nos fala no Qur'an al-Karim, tudo aquilo que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos alertou é uma realidade. Este mundo tem dono. E Allah diz: وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّهُ. Ninguém conhece o exército do seu Senhor a não ser Ele mesmo. Hoje Allah está a nos mostrar mais um dos seus exércitos, uma das suas criaturas é o coronavírus. Perante esta situação, o que é que o mundo tem para poder se proteger se não voltarmos para Allah? E é neste contexto que, Allah subhanahu wa ta'ala dizia ao Nabi alayhi salatu wassalam, de acordo com os versículos 42 até 44 do Surat Al-An'am: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ. Nós havíamos enviado para povos antes de ti. Naturalmente que estes povos desmentiram as advertências de Allah. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ. Então nós enviamos para eles as adversidades, as calamidades. Para quê? لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ.
para que eles pudessem suplicar e voltarem contritos para o seu Senhor. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Se eles tivessem se humilhado, voltados contritos para Allah, depois dessa adversidade, walakin qasat qulubuhum, mas não o fizeram. Então seus corações se endureceram cada vez mais. Quando Allah envia estes sinais, é para nós nos recordarmos, é para nós nos arrependermos. Mas entretanto, alguns de nós continuam com os corações tão endurecidos, pensando que isto que está a acontecer não tem nada a ver com a descrença, não tem nada a ver com o comportamento desviado do ser humano. Isso é um erro, esta é uma advertência. وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. E este torna-se num campo fértil, onde o Shaitan aproveita-se para desencaminhar cada vez mais as pessoas. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. E quando eles se esqueceram daquilo que lhes tinha sido recordado, das orientações de Allah, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Então nós abrimos para eles as portas da prosperidade. As portas da prosperidade. É aí onde as pessoas vão cair cada vez mais. أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Depois o que é que vai acontecer depois da prosperidade? Quando as pessoas se regozijam, حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا. Até que quando eles se sentem regozijados por aquilo que lhes foi concedido, أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. Aí então vem o desígnio de Allah e as pessoas são dizimadas de forma, quer dizer, tão drástica, com a surpresa. Pois o que é que vai acontecer? فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. E as pessoas ficam já, quer dizer, nesta situação. Olha, se eu soubesse, Allah está a nos mandar estes sinais. Este é um momento. Agora, o segundo ponto, estimados irmãos, como travar isto? Ou como evitar? Quran al-Karim dá-nos. Estimados irmãos, estamos a acompanhar aí várias recomendações que nos chegam por parte dos especialistas da saúde. Fazem parte dessas recomendações do Islã. Mas é importante saber também, estimados irmãos, que além destas medidas, há outras medidas de prevenção que não são materiais. Essas medidas são o quê? Arrependimento, tauba, dua, mudança de comportamento. Saber que isto que aconteceu, só Allah pode nos aliviar. Só Allah pode nos proteger. Isto é muito importante. Depois disso, vamos para aquelas medidas que estamos a receber por parte da saúde, e toda a gente, acredito que está a acompanhar. Não vamos levar isto de ânimo leve. Estimados irmãos, este vírus, quando vem, principalmente naquelas pessoas que têm um fraco sistema de imunidade, o vírus penetra sem cerimônia nenhuma. É por isso que fala-se mais de pessoas de terceira idade, pessoas que têm um sistema imunológico deficitário. E é importante saber que aqui no nosso país, embora já não se fale muito, mas ainda temos pessoas a viverem com HIV-Sida. E o HIV-Sida significa o quê? O HIV-Sida vem exatamente destruir o sistema imunológico no homem, no organismo. Imagino quando chega este vírus, quantas pessoas não estarão em risco de contrair este vírus do Covid-19. Isto logo leva-nos a redobrarmos os esforços
e as medidas de prevenção, não levem isto de ânimo leve, estimados irmãos, não levem isto a brincadeira. Temos estado a ouvir aí pessoas, como é que nós vamos parar de fazer Salat al-Jumah por causa disto? No tempo de Umar aconteceu uma peste, Ta'un. Por acaso recomendaram a deixar de fazer Salat al-Jumah? O que é isto, estimados irmãos? Isto é desinformação. É desinformação. E eu vou vos dar hoje a prova disso. Mas antes de irmos para as provas, é preciso acompanharmos as medidas que estão sendo anunciadas. Vamos evitar o aperto de mão. Vamos evitar. Vamos evitar aglomerações. Daí que neste masjid tomamos a decisão de reduzir cada vez mais o número de pessoas no Salat al-Jumu'ah. Não significa que a mesquita vai fechar, não fecha. As pessoas fazem os Salat normalmente, mas temos que reduzir o número. E na medida em que este problema vai evoluindo, também temos que evoluir as medidas de prevenção. Por isso não se admira se um dia anunciarmos que olha, no Masjid de Muhammad não vamos fazer Salat al-Jumu'ah. Não se admira. Que estamos a acompanhar. Isto é a sério. E ao tomar estas medidas, estimados irmãos, não estamos a fugir da linha do nosso dini. Estamos, pelo contrário, a cumprir as recomendações do nosso dini. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, certa vez, disse: Man akala min hadhihi shajara fala yaqrabanna masjidana. Aquele que consumir esta planta, referia-se a cebola, alho, quem consumir esta planta não deve aproximar as nossas mesquitas, não deve aproximar o nosso masjid. Por quê? Porque depois no próprio hadith ele diz: فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَتَأَذَّى مِمَّا يَتَأَذَّى مِنْهُ بَنُو آدَمَ. Os anjos incomodam-se com aquilo que incomoda também os filhos de Adam. O que é? O mau cheiro dessas plantas. O Nabi alayhi salatu wassalam aconselhou a pessoa que comer cebola crua, alho cru, por causa do cheiro, então não deve aproximar, porque isso vai perturbar a tranquilidade dos outros. Agora, estimados irmãos, o cheiro de cebola é pior do que o coronavírus. Por isso mesmo, quando nós pedimos à pessoa que, qualquer pessoa que tenha sintomas dessa doença, tosse, gripe, problemas de respiração, por aí em diante, de acordo com aquelas indicações da saúde, então esta pessoa automaticamente não deve aproximar as mesquitas. Faça Salat onde estiver. Estamos a seguir o que? O espírito deste hadith. Estimados irmãos, no tempo em que as pessoas vinham, as delegações vinham prestar juramento de lealdade junto do Nabi alayhi salatu wassalam, veio um homem de Thaqif. E ele tinha lepra. Quis apertar a mão do Nabi para prestar juramento de lealdade. A pessoa vinha, apertava a mão do Nabi, eu juro, aceitar o Islam. Este homem quis apertar a mão do Nabi alayhi salatu wassalam, e o Nabi disse: Irji' fa inna qad bay'anak. Volta, nós já aceitamos o teu juramento de lealdade. Mas o Nabi não apertou a mão. Por quê? Para evitar, estava nos ensinar. Isto só estou a dar para saberem que o que estamos a fazer, estamos a tentar no máximo não fugirmos da linha do Islam. Mas, estimados irmãos, é verdade que quem dá vida é Allah. Quem tira vida é Allah. Então, se você acreditar que qualquer criatura tira vida ou dá vida, estás a cometer shirk. Não podes fazer. Porque Allah pode colocar a morte em qualquer causa. Mas ao mesmo tempo, não seguir medidas de prevenção é desobediência. Tens que evitar o shirk
e a desobediência, que é ma'asiyah. Dizer que não, se Allah não destinou, não vai me acontecer. Estás a cometer um grave pecado, estás a desobedecer. Toma medidas de prevenção. Estimados irmãos, é neste sentido que num dia de tempestade, de chuvas intensas, não é? O que é que o Nabi alayhi salatu wasalam aconselhava de acordo com Abdullah ibn Umar? Aconselhava o muadzin ao fazer adhan, em vez de dizer hayya ala salat, venham para o salat, ele dizia sallu fi rihalikum, façam salat onde estão. Entretanto, isto é chuva, chuva intensa, frio. Fez isso. Agora imagina com o coronavírus. A peste que aconteceu no tempo de Umar, estimados irmãos, não se propagava através da respiração. Este propaga-se através da respiração. Não levem de ânimo leve. Por isso, há esta recomendação de muita aglomeração, temos que evitar. Temos que evitar isso, estimados irmãos. Portanto, das medidas de prevenção que vamos tomar, é que vamos reduzindo a presença das pessoas e não vamos expor as pessoas ao perigo disto por muito tempo. Daí que também vão notar que até o tempo de Jumu'ah vamos reduzir para ficarmos o menor tempo possível e depois dali cada um sai. E nas nossas casas, naturalmente, temos que evitar essas medidas. Por essa razão, estimados irmãos, se notarem, ali atrás colocamos aqueles impedimentos para as pessoas não fazerem solat ali naquele recinto. Entram aqui, outros vão lá para cima. Se houver necessidade, podem ocupar aquele salão lá de baixo. Respeitados irmãos, a verdade é que há muita coisa por explicar. Hoje só não será possível, mas ao longo da semana, próximo Jumu'ah, inshallah, vamos esclarecendo algumas questões que são levantadas. Por exemplo, o tratamento que se dá ao mayit, porque morreu alguém, não vamos deixar de lavar o corpo, mas como é que vamos fazer isso? Será que vai se dar o mesmo tratamento de alguém que morreu de cólera? Não é? Há medidas para isso? São questões que nós ainda vamos explicar isso e trazer aquilo que é a opinião da maioria dos nossos conceituados álimos. Mas neste momento aqui, o que é mais importante para nós retermos é a necessidade do taubá, a necessidade do arrependimento, por outro lado, a necessidade de nós observarmos estritamente as medidas de prevenção, evitarmos aperto de mão, evitarmos o contacto pessoal, não é? E se alguém tem qualquer sintoma, sente que não está bem de saúde, ou foi confirmado isso, tem que evitar vir para o masjid, porque ao vir para o masjid vai contaminar os outros, e ao contaminar os outros estará a passar na linha vermelha da recomendação do Nabi alayhi salatu wassalam, onde diz la darara wa la dirar. Quer dizer, eu não posso fazer coisas que me prejudicam, nem posso ser causa do prejuízo de outra pessoa, não posso fazer isso, não é? Mas há um outro aspecto também importante, infelizmente. Nas nossas sociedades está a escassear cada vez mais o sentimento de solidariedade. Há muita especulação, há muito oportunismo. As pessoas querem ganhar à custa do sofrimento da maioria. Até as máscaras que eram acessíveis, a preços acessíveis, hoje quase já triplicaram o preço, ou mais. 60 meticais, e eu pergunto, o que é que aconteceu para subir de preço? Até era bom distribuir. O gel, que é para desinfetar as mãos, também
já subiu de preço. O que é que está a acontecer? Quer dizer, as pessoas, no momento de aflição, em vez de cada um contribuir com aquilo que tem para aliviar o outro, aproveita esse momento de, não, quero fazer negócio, uma oportunidade. Quer dizer, transformar transformar a dificuldade em oportunidade. Não é dessa forma. É preciso desenvolvermos o lado humano e evitarmos isso. Não é bom. Então, estimados irmãos, como dizia, aqui não podemos abordar tudo, que também nem o tempo nos permite. Mas outras medidas de prevenção, vamos ouvir daqui a pouco, depois do khutba e antes do salat, inshallah, e outras questões vamos respondendo ao longo da semana ou próximo Jumá. Mas é importante retermos isto, que caso o problema venha a prevalecer e há indicações que dão conta de que o problema está a se tornar cada vez mais sério e não podemos levar isto à brincadeira, então podemos até anunciar outras medidas sem aviso prévio. Por exemplo, uma dessas medidas, anunciamos que, olha, esta semana não vamos fazer Jumu'ah no Masjid Muhammad. Não é? Não significa que a mesquita estará fechada. A pessoa vem, faz o salat e dura normalmente e volta. E não estamos aqui a pisar nenhuma linha vermelha do Islam, porque Allah subhanahu wa ta'ala, que envia estes sinais, Ele mesmo é quem nos recomenda, por meio do seu mensageiro, a tomarmos medidas de precaução. Por isso, quando veio um homem e disse, Ya Rasulallah, em Medina, veio com seu camelo, Ya Rasulallah, eu posso amarrar este camelo e depois confiar em Allah, ou posso deixar confiar em Allah? Allah vai tomar conta. O Nabi Alaihi disse, Aqilha wa tawakkal, amarra o teu camelo, medida de precaução, de prevenção, depois confia em Allah. E temos que intensificar muito o dua nos nossos salats. Aliás, o dua de qunut serve para esses momentos também. E seria muito bom que nós também hoje aproveitássemos, fazermos este dua também para Allah subhanahu wa ta'ala nos aliviar. E temos que respeitar estritamente estas medidas que são anunciadas e não levem isso de ânimo leve, estimados irmãos. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.